Olá, sou a professora Edith Marques de Moura. Venho aqui falar um pouco sobre o professor Paulo Freire, né? O maior educador de todos os tempos. E este ano comemoramos o aniversário de nascimento, o centenário. Mas também não posso deixar de falar que este é o 53º ano do livro Pedagogia do Oprimido. E para falar dele, eu vou tomar como ponto de partida justamente uma frase que tem na primeira linha do prefácio à Pedagogia do Oprimido, que diz que Paulo Freire não pensou ideias, Paulo Freire pensou existência. E que caminho Paulo Freire tomou para pensar a existência? Ele deu forma a esse pensamento sobre a existência através de uma pedagogia. E toda pedagogia é norteada, fundamentada, né, por uma filosofia. E a filosofia, tendo a filosofia, o conceito de filosofia como as reflexões do ser humano sobre isso, si mesmo e sobre a realidade que o cerca, a filosofia que norteou e que norteia a pedagogia de Paulo Freire é justamente a frase de Sócrates, do filósofo Sócrates, que convoca o ser humano, né, a pensar a existência, começando por si mesmo, conhece-se a ti mesmo. E de que maneira eu posso conhecer a mim mesma? Através da consciência, que é o dispositivo, né? Que é o centro, o dispositivo que diferencia o ser humano dos outros seres e o centro de valoração do mundo. É na consciência que se constrói, né? Os valores, né? Os pensamentos, as concepções sobre o mundo. E essas concepções, esses valores, eles são construídos no movimento, né, da interação, né, na intersubjetividade, no movimento, no trânsito do mundo, nas relações, né? E Paulo Freire dizia que a intersubjetividade é mais importante do que a subjetividade. E algumas coisas o ser humano precisava saber sobre si. Por meio da consciência, ele precisava saber se da consciência crítica, saber se situado e datado, capaz de assumir a gestão de si mesmo, para assim e só assim responder às exigências do seu tempo. E o ser humano, uma forma de responder às exigências do seu tempo é fazendo cultura. E o que é fazer cultura? E o ser humano é um fazedor de cultura. Paulo Freire dizia, inclusive, desse modo, né, com um conceito antropológico de cultura, ele desconstruía aquele conceito de cultura como algo exclusivamente só o que fosse erudito, só o que fosse letrado, né, ou fruto da escolarização. Então, fazer cultura é um modo de responder às exigências do tempo. De que forma? Acrescentando à natureza aquilo que a natureza nos oferece, as necessárias modificações e recriações para responder às exigências do nosso tempo. Eu agradeço o convite, e até mais. Um abraço. Olá, sou Paulo Mansan, sou militante do Movimento dos Trabalhadores Rurais Sem Terra. Venho aqui para fazer uma saudação e para falar um pouquinho do nosso trabalho de solidariedade. Nós iniciamos no centro do Recife, esse ano passado, um processo de produção de alimentos com uma cozinha solidária para a população em situação de rua. Até hoje já estamos chegando a 500.000 de marmitas. E junto com isso também a gente começou a produzir e trazer produtos da reforma agrária para as periferias da nossa região metropolitana do Recife. Aí nesse processo nós começamos a construir referência com os bairros, criamos um curso de agentes populares de saúde. Que basicamente, junto com a Fiocruz e com a UPE, ensina as pessoas a terem os cuidados básicos e faz esse diálogo com a comunidade. E nesse curso a gente também começou a desenvolver, inspirado também na metodologia freiriana, um curso de educação popular,
com o intuito de ajudar a organizar e formar lideranças de bairros com uma metodologia participativa para ajudar a empoderar as comunidades. Então, nós estamos em mais de 30 bairros aqui da região metropolitana, com esses agentes populares de saúde, com bancos de alimentos, com hortas comunitárias, porque uma das práticas é ajudar a resolver os problemas da comunidade. E quando vai se entendendo melhor as necessidades da comunidade pela educação popular, também inspirados no centenário de Paulo Freire, iniciamos os agentes populares também de educação, onde fazem debates sobre cultura, fazem debates sobre as necessidades da criançada, estão organizando bibliotecas. Enfim, a gente vai seguindo inspirados nesse centenário do Paulo Freire. Então, um grande abraço aí para toda a turma. Seguimos. É um prazer estar conversando um pouquinho com vocês. Então, até mais. Olá pessoal, eu me chamo Gabriel Adolfo, eu sou produtor cultural e arte educador e estou atualmente como coordenador do programa Idoso Feliz. O programa Idoso Feliz, ele nasceu em 2015. Ele fazia parte de promessas políticas do então gestor do município e que foi visto a necessidade de iniciar ações e começou-se a pensar em políticas públicas voltadas para o idoso, e daí nasceu essa necessidade de integrar esse projeto, muito por conta de idosos advindos do trabalho da cana-de-açúcar, né, da agricultura, também pela migração desses idosos da zona rural para a zona urbana de Ipojuca. E a partir de 2019, através da nossa atual gestora, foi implementado a lei municipal que garante o programa Idoso Feliz como lei no nosso município. O nosso programa, ele acontece atualmente na Secretaria de Assistência Social. É claro que Paulo Freire carrega uma relevância extrema para programas educacionais. E no nosso não poderia ser diferente. Os idosos e toda a sua relevância, sua carga sociocultural, possuem de um saber tão extremo, tão maravilhoso, que para nós educadores é uma grande satisfação trabalhar com eles, pois permite que muitas vezes a gente aprenda mais do que ensinamos. Essa troca entre educador e idoso, ela faz do nosso projeto um projeto muito especial no âmbito da educação. Como diz Freire, ninguém educa ninguém, ninguém educa a si mesmo, os homens se educam entre si. Esse programa tem uma importância fundamental para nossos idosos. Nós levamos através de práticas físicas, atividades lúdicas, atividades recreativas, como tantas outras atividades, nós levamos carinho, conforto, conselho, um ouvido, um ombro amigo aos nossos idosos. E isso é o que faz a diferença, é entender as necessidades dos idosos e atender para que as suas necessidades sejam supridas da melhor forma possível. Esse projeto é muito importante, pois eles se sentem muito à vontade para contribuir. Os nossos profissionais, eles já trabalham um bom tempo com os idosos, têm uma afinidade, uma integração muito grande, um carinho de verdade por esse trabalho. E esse carinho facilita muito o nosso trabalho, facilita muito a absorção dos assuntos, facilita muito o diálogo diário com os idosos. Então, a importância desse projeto se faz muito evidente nesse projeto.